Deus, Criador do céu e da terra. Venha, ó Deus, abençoar aqui, ó Deus, o teu filho, a qual, meu Deus, completa mais um ano de vida. Que esta data se multiplique com muitos e muitos anos de saúde. Abençoa a tua família, em nome do Pai, do Filho e do Espírito.